Beleza, pessoal? Eu sou o William Roth. Hoje vamos falar sobre todas as novidades que a Ubisoft trouxe aí na C3 sobre Ghost Recon Breakpoint, beleza? Mas antes, vocês já sabem, deixa o like aí embaixo para ajudar na divulgação do conteúdo. E caso seja novo por aqui, já se inscreve aí, porque esse é o único canal focado em games stealth com conteúdo totalmente BR. Curte esse conteúdo? Então, você tá no lugar certo, beleza? Recado dado, vamos que vamos. Então, pessoal, o que é que eu posso dizer sobre mais uma E3 que a Ubi nos enrolou, enrolou toda a comunidade, não trouxe nada sobre Splinter Cell. Aliás, só pra não dizer que não anunciaram absolutamente nada sobre Splinter Cell, teve aí o anúncio de um game mobile que vai unir vários personagens aí do Clancyverse, como a Caveira, o Nômade e o próprio Sam Fisher. Olha aí, que ironia, né? Anunciaram alguma coisa com o Sam Fisher. Eu até achei um game interessante, na verdade. Eu vou baixar ele assim que for lançado, mas enfim, né? Vamos ao que interessa. Logo no início da conferência, já teve aí o anúncio do Watch Dogs 3, com data de lançamento para o ano que vem, deixando claro que o principal game da Ubi para o segundo semestre vai ser mesmo o Ghost Recon Breakpoint. Eu gostei bastante do Watch Dogs 3, com certeza eu vou trazer aqui para o canal, achei bem interessante a proposta, tem bastante stealth e com certeza vai estar aqui, né? A conferência continuou aí com outros anúncios menores e finalmente chegou a hora do Breakpoint e a gente já viu aí um novo trailer por nome de O Manifesto. Vamos conferir? The only test of a man's worth is battle. When those rounds come screaming past your head, you're gonna learn if you're hungry enough to take that victory. We're going to battle with the soldiers that we used to be. Ghosts. And you better believe that they are hungry too. And once upon a time, some of these ghosts, they may have been your friends. And there is brotherhood. But then there is what the world needs. These ghosts, they are the past. They still serve the machine that we left behind. And right now, for the future, the world needs us. I'm honored. I'm honored to be here with you tonight. And as you head into battle, with that mean look in your eye, those bad intentions in your mind, remember this. You are the few with the courage to make history. You have the desire to take victory. You will be on a battlefield full of ghosts, but only you have that hunger. That hunger that makes you wolves. Logo após esse trailer aí, já apareceu o Bernthal, o John Bernthal, para falar um pouco sobre o personagem dele no game e diga-se de passagem, eu acho que esse personagem vai ser mega foda, ele tem tudo para ser um dos maiores, se não o maior vilão já construído pela Ubisoft, né? A expectativa é grande, vamos aguardar aí, mas eu tô bem otimista, beleza? Após essa apresentação, veio mais um trailer por nome de Nós Somos Irmãos e vamos ver ele também. These wolves are perfect predators. They have the knowledge of their hunting ground, but we have the element of surprise. They have the technology, but we have the skills to even the odds. They have an army. We fight with
our brothers and sisters. They are hungry, but we are enraged. We are ghosts. And ghosts never die. Enfim, foram dois trailers cinemáticos, então não tem muito o que dizer sobre eles. A última gameplay que foi divulgada foi num vídeo curtinho da IGN e eu farei um vídeo sobre essa gameplay e eu vou postar amanhã, beleza? Então fica esperto aí que amanhã tem vídeo novo sobre o Breakpoint falando sobre essa gameplay. Eu consegui pescar várias coisas interessantes nela, ok? A conferência estava indo bem aí, com trailers, teve a presença do Bernthal, mas nada deixou a galera tão animada quanto um anúncio que aparentemente é uma coisa simples, mas que estava gerando toda uma polêmica. Os bots estão de volta, sim, agora vamos jogar, mesmo solo vamos jogar com os ghosts, beleza? Muito provavelmente você já deve ter visto o vídeo que eu fiz falando sobre essa polêmica dos bots. Aliás, se não viu ainda, veja, ok? Vou deixar no card aqui em cima, vale muito a pena dar uma conferida. Tivemos ainda o anúncio do Ghost Recon Delta Company. O Delta Company é um programa de apoio a líderes de comunidade. Então, se você tem aí uma fanpage, um site, é um desenhista, é um cosplayer, é um escritor, ou cria conteúdo no PVP ou no PVE, enfim, tudo isso relacionado a Ghost Recon, a Ubisoft vai dar uma atenção especial a essas pessoas, vai dar um suporte bacana, né, para elas, para que você possa movimentar a sua comunidade de uma forma mais eficiente. Claro que eu já me inscrevi, agora é só aguardar para ver se eu seria aprovado, né? Tô aqui torcendo. Já imaginou aí conseguir trazer os games do Ghost Recon, até o Splinter Cell no futuro, trazer de forma antecipada aqui pro canal através desse programa aí? Vai ser, nossa, vai ser fantástico. Para finalizar, tivemos aí um produtor executivo da Ubi para anunciar a data da beta, que vai ser dia 5 de setembro. Para quem já fez a compra na pré-venda aí, já tá valendo. Quem não comprou ainda pode se inscrever para a beta. Vai acontecer algo parecido com o que aconteceu com o The Division 2, né? Algumas pessoas vão ser pinçadas ali para poder jogar junto com as pessoas que compraram na pré-venda. E pouco antes do lançamento deve ocorrer a beta aberta para todos jogarem e para deixar o público no hype. Enfim, o padrão deve ser esse mesmo. Ele falou também sobre conteúdos que virão no futuro aí, mas não entrou em detalhes sobre esses conteúdos. O único anúncio especial mesmo ficou por conta do Exterminador do Futuro, que foi confirmado, deve aparecer aí como uma DLC gratuita, como aconteceu com o Predador em Ghost Recon Wildlands. Foi foda isso. E assim foi encerrada a participação do Breakpoint na conferência da Ubisoft, beleza? Então é isso, pessoal. O que é que vocês acharam dessa conferência? Gostaram dos anúncios do Breakpoint? Gostaram da volta dos bots? Aí é, né? Acho que gostaram. E do Exterminador? Curtiram? Comenta aí embaixo. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like aí pra ajudar na divulgação do conteúdo. E, caso seja novo por aqui, se inscreve aí, beleza? Compartilha com o pessoal que tá aí ansioso pela chegada desse game. Valeu, falou e até a próxima. Three.